Boa noite. Polícia Federal faz operação para investigar desvio de dinheiro público na saúde durante a pandemia. Entre os alvos, o governador Wilson Witzel e o ex-secretário de Saúde, Edmar Santos. Vamos falar também do atraso na entrega dos hospitais de campanha em todo o estado. A OS, responsável pela administração, também está na mira da PF. E a ação de hoje evidenciou ainda mais as divergências entre Witzel e a família Bolsonaro. O governador e o senador Flávio trocaram farpas ao longo do dia. Tem ainda o depoimento do empresário Paulo Marinho sobre as denúncias de vazamento da Operação Furna da Onça. O Jornal do Rio volta em 30 segundos e eu te espero. Dos 12 mandados de busca e apreensão expedidos pelo Superior Tribunal de Justiça, 10 foram cumpridos aqui no Rio. O Palácio Guanabara, o escritório da mulher de Witzel e a casa do ex-secretário de Saúde estiveram entre os alvos. Mais uma vez, a Polícia Federal chega a um núcleo do governo do estado do Rio de Janeiro. O alvo da Operação Placebo foi o governador do Rio, Wilson Witzel. Os agentes de Brasília chegaram no início da manhã no Palácio Laranjeiras, residência oficial do governo, na zona sul da cidade. 4 viaturas da PF e outra da Procuradoria-Geral da República deixaram o local cerca de 3 horas depois. Em seguida, advogados pessoais de Witzel chegaram ao palácio. A movimentação chamou a atenção de moradores do bairro, que protestaram. A casa de Wilson Witzel, no Grajaú, na Zona Norte, também foi vasculhada pelos policiais. Eu prometi ao povo que não os decepcionarei e não vou decepcioná-los, mesmo lutando contra forças muito superiores a mim. Continuarei trabalhando de cabeça erguida. 12 mandados de busca e apreensão foram expedidos pelo Superior Tribunal de Justiça, 10 cumpridos no Rio. O Palácio Guanabara, sede do governo fluminense, e o escritório de advocacia da mulher de Witzel, Helena Witzel, foram alguns dos alvos dos agentes federais. A polícia esteve ainda na casa do ex-secretário de Estado de Saúde do Rio. Edmar Santos foi exonerado logo depois da operação do Ministério Público do Estado, que prendeu 2 ex-subsecretários da pasta, envolvidos em um esquema de desvio de verba na compra de respiradores. Outros 2 mandados de busca e apreensão foram cumpridos em São Paulo, na sede da organização social IABAS. A empresa é responsável pela construção de 7 hospitais de campanha do Estado. Apenas um deles foi entregue. Na ação foram apreendidos documentos, contratos, computadores, HDs e celulares. Wilson Witzel se tornou o 6º governador investigado nos últimos 4 anos e o 2º a ser alvo de mandados judiciais no Palácio Laranjeiras. Em novembro de 2018, o então governador Luiz Fernando Pezão foi preso na Operação Boca de Lobo, acusado de receber quase 40 milhões de reais desviados dos cofres públicos. O governador Wilson Witzel está no centro de uma investigação que apura suspeita de desvio de dinheiro público, além de fraudes em contratos emergenciais assinados durante a pandemia. A Operação Placebo é um desdobramento de 2 investigações dos Ministérios Públicos Federal e Estadual que revelaram indícios de fraudes em contratos milionários na área da saúde, assinados sem licitação durante a pandemia da Covid-19. O esquema funcionaria assim. O governo selecionaria empresas em contratos emergenciais para compra de respiradores e montagem de hospitais de campanha. E, em troca, receberia como propina parte dos recursos empenhados nos contratos superfaturados. Como o governador tem foro privilegiado, uma investigação foi aberta pela Procuradoria-Geral da República no Superior Tribunal de Justiça. Em sua decisão, o ministro Benedito Gonçalves justifica que as provas coletadas até esse momento indicam que foi criada uma estrutura hierárquica devidamente escalonada a partir do governador, que propiciou as contratações sobre as quais pesam fortes indícios de fraudes. E acrescenta: estamos tratando de supostos ilícitos cometidos por alguns investigados com conhecimento jurídico, cuja obtenção de prova torna-se bastante difícil. Outro trecho da decisão cita vínculo bastante estreito e suspeito entre a primeira-dama do estado do Rio de Janeiro e as empresas de interesse de MP. MP é Mário Peixoto, empresário da organização social IABAS, preso há 2 semanas em um desdobramento da Lava Jato no Rio.
Os investigadores encontraram no e-mail do operador de Mário Peixoto documentos relacionados a pagamentos para a esposa do governador. No início da tarde, o governador fez um pronunciamento aqui no Palácio Laranjeiras. Sem responder perguntas, Wilson Wixel negou envolvimento no esquema de corrupção. Quero manifestar minha absoluta indignação com um ato de violência que hoje o Estado Democrático de Direito sofreu. Todas as irregularidades foram investigadas, estão sendo investigadas por determinação minha. A busca e apreensão, além de ser desnecessária, porque o ministro foi induzido em erro, fantasiosa a construção que se fez, não resultou em absolutamente nada. Não foram encontrados valores, não foram encontradas joias. O que se encontrou foi apenas a tristeza de um homem, de uma mulher, pela violência com que este ato de perseguição política está se iniciando no nosso país. E à tarde, o governador participou de uma reunião no Palácio. E é para lá que nós vamos agora falar com a repórter Clara Neri, que está ao vivo e tem mais informações. Oi, Clara, boa noite para você. Boa noite, Yasmin. Boa noite a todos. Exatamente. O governador do Rio, Wilson Witzel, se reuniu hoje à tarde aqui no Palácio Guanabara, na zona sul do Rio, com diversos secretários para discutir os próximos passos do governo após a Operação Placebo, que investiga fraudes em contratos milionários ligados à Secretaria de Saúde em meio a essa pandemia da Covid-19. No entanto, o Executivo informou que esse encontro já estava marcado antes mesmo dessa ação da Polícia Federal nesta terça-feira. Ao longo da tarde de hoje, a gente viu diversos carros oficiais entrando e saindo do Palácio. E esse encontro que aconteceu aqui hoje foi um encontro longo, uma reunião longa, porque iniciou no início da tarde e acabou há pouco tempo, cerca de 30 minutos, e foi fechada a público. Mais cedo, o governador Wilson Witzel se pronunciou, se defendendo dessas acusações, informando que não tem qualquer tipo de ligação com esse esquema ilegal, que está sofrendo uma perseguição política, está sendo alvo de perseguição política, e também chegou a se fazer críticas ao senador Flávio Bolsonaro. Durante esse pronunciamento do governador, teve manifestação aqui em frente ao Palácio Guanabara e ao longo da tarde, também até pouco tempo, a gente chegou a ver algumas pessoas fazendo reivindicação, mas não tem nenhum qualquer bloqueio da Polícia Militar aqui, mas o policiamento está reforçado, Yasmin. Obrigada pelas informações, Clara. E a seguir a gente fala do atraso na entrega dos hospitais de campanha no Estado. Dos 7 custeados pelo governo, apenas um foi inaugurado. E a gente volta a falar sobre a operação da Polícia Federal no combate à corrupção na área da saúde. Entre os alvos estava a organização social IABAS, escolhida para gerir os hospitais de campanha do Estado. No site da organização social, transparência, código de ética e conduta profissional. Mas na prática, o que há no histórico do Instituto de Atenção Básica e Avançada à Saúde, o IABAS, é má gestão, crimes de corrupção e desvio de dinheiro. A organização social foi escolhida pelo governo estadual do Rio e pela Prefeitura de São Paulo para gerir os hospitais de campanha durante a pandemia do coronavírus. Na última semana, Mário Peixoto, apontado como um dos sócios da OS, foi preso em uma operação que investiga crimes de corrupção, peculato, lavagem de dinheiro e organização criminosa. 4 milhões de reais teriam sido desviados dos cofres públicos desde o governo de Sérgio Cabral. No ano passado, o IABAS foi proibido pela Secretaria Municipal de Saúde do Rio de participar por 2 anos de licitações na capital, acusado de cometer uma série de irregularidades administrativas ao gerir 2 UPAs na cidade. Em São Paulo, o IABAS também é investigado em 2 processos no Tribunal de Contas que apuram supostas irregularidades em contratos com a Prefeitura. A organização social é responsável por construir e gerir 7 dos 9 hospitais de campanha contratados pelo governo do estado para o enfrentamento da Covid-19. O governo anunciou um investimento de R$ 1 bilhão. Deste valor, 836 milhões foram destinados ao IABAS em contratos emergenciais e sem licitação.
No entanto, até o momento, apenas uma unidade foi entregue. Em nota, o IABAS informou que promove o melhor atendimento às vítimas da Covid-19 e que está colaborando com as autoridades nas investigações. Como vocês viram, a situação dos hospitais de campanha do estado ainda parece bem distante do que foi previsto pelas autoridades. Das 9 unidades prometidas, apenas 3 foram inauguradas. O estado do Rio já passou a marca de 4 mil mortos por coronavírus. Com o crescimento nos números de óbitos e infectados, as unidades públicas de saúde estão cada vez mais perto do esgotamento. Com os 9 hospitais de campanha prometidos pelo governador Wilson Witzel, haveriam 2 mil leitos disponíveis. Porém, apenas 3 unidades foram entregues, Maracanã, Leblon e Jacarepaguá, sendo as 2 últimas erguidas com dinheiro da iniciativa privada. No Hospital do Parque dos Atletas, dos 200 leitos previstos, 164 estão funcionando. No Leblon, todos os 200 leitos prometidos estão em operação. Já no Hospital do Maracanã, único custeado pelo estado, os 400 leitos estão abertos, porém sendo ocupados de forma gradativa. Nesta terça-feira, o Conselho de Fisioterapia fez uma nova vistoria no local e constatou irregularidades. Esses respiradores não estão apresentando um filtro especial para conter o vírus ali. Com isso, o ar daquele ambiente está ficando todo contaminado. Das 6 unidades de saúde que ainda estão atrasadas, a de Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, é uma delas. Aqui já poderiam estar funcionando os 300 leitos, sendo 120 de UTI e 180 de enfermarias. Mas as obras, orçadas em R$62 milhões, que começaram no dia 13 de abril, ainda não foram concluídas. Além de Nova Iguaçu, Duque de Caxias, também na Baixada Fluminense, São Gonçalo, na região metropolitana, Nova Friburgo, na região serrana, e Campos dos Goytacazes e Casimiro de Abreu, no interior do estado, também aguardam a inauguração dos hospitais de campanha. O prazo de entrega inicial era no fim de abril. O cronograma da organização IABAS, contratada pelo estado para construir os hospitais, prevê novas datas para a inauguração das unidades. Para este especialista em gestão em saúde pública, o ideal seria cancelar os contratos dos hospitais que ainda não foram entregues, pegar os recursos e investir na contratação de leitos privados. Imagina se você pegasse 700 milhões que foram investidos em hospitais de campanha que não saíram do papel, se você pudesse investir isso em contratação de leitos, remuneração em leitos que já existem e estão ociosos, né? Enquanto isso, em toda a rede pública, 286 suspeitos ou confirmados com o coronavírus aguardam vagas em UTIs e 106 para enfermaria. Hoje a gente poderia ter uma fila praticamente zerada de pessoas esperando leitos e muito menos pessoas morrendo. E enquanto os hospitais de campanha não ficam prontos, aumenta o número de mortos no estado. Nas últimas 24 horas foram registrados 256 óbitos, novo recorde desde o início da pandemia. E a seguir a gente fala da troca de farpas entre Wilson Witzel e a família Bolsonaro. E a Operação Placebo da Polícia Federal evidenciou ainda mais as divergências entre Wilson Witzel e a família Bolsonaro. Poucas horas após ser alvo de busca e apreensão numa investigação que apura desvios na saúde, Witzel se pronunciou, negando participação no esquema. Acusações levianas estão sendo feitas em relação a mim, mas tudo isso será absolutamente demonstrado de forma clara. A Polícia Federal deveria fazer o seu trabalho com a mesma celeridade que passou a fazer aqui no estado do Rio de Janeiro, porque o presidente acredita que eu estou perseguindo a família dele. E ele só tem essa alternativa de me perseguir politicamente. Não permitirei que, infelizmente, esse presidente que eu ajudei a eleger se torne mais um ditador na América Latina. A democracia vai vencer. Mais tarde, através das redes sociais, o governador voltou a se defender, apontando interferência do presidente da República na PF e afirmou que ele vem sendo alvo de perseguição política. O que aconteceu comigo vai acontecer com outros governadores considerados inimigos.
Witzel deixou claro que esses governadores são desafetos do presidente. Jair Bolsonaro não se pronunciou sobre o assunto. Mais cedo, apenas parabenizou a ação da Polícia Federal. Sobre essa operação, presidente. Parabéns à Polícia Federal. Fiquei sabendo agora. Uhul. Parabéns à Polícia Federal. O governador do Rio falou também sobre outro integrante da família do presidente, o senador Flávio Bolsonaro. Com todas as provas que nós já temos contra ele, que já estão aí sendo apresentadas, dinheiro em espécie depositado na conta corrente, lavagem de dinheiro, bens injustificáveis, senador Flávio Bolsonaro já devia estar preso. Logo após ser mencionado por Witzel, Flávio Bolsonaro fez uma transmissão ao vivo em uma rede social e negou qualquer apoio de Witzel à família. Pelo contrário, lembrou do apoio que ele próprio deu para a eleição do atual governador. Quando começou a cair a ficha de quem era você, a única coisa que me restou foi me afastar de você. Aliás, como eu me arrependo de ter eu te elegido governador aqui no Rio de Janeiro. Enquanto a polícia age e as esferas brigam, a população fica à mercê. Para piorar, dessa vez em meio à pandemia. E o empresário Paulo Marinho prestou um novo depoimento hoje à Polícia Federal sobre as denúncias de vazamento da Operação Furna da Onça em 2018. O empresário Paulo Marinho chegou à Superintendência da Polícia Federal do Rio de Janeiro pouco antes das 9 da manhã. Ele trouxe um envelope em que estava escrito: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Marinho disse que era uma homenagem ao presidente Jair Bolsonaro. O depoimento de hoje foi pelo inquérito que tramita no Supremo Tribunal Federal sobre a possível interferência do presidente Jair Bolsonaro na Polícia Federal. O empresário falou mais uma vez sobre as denúncias de vazamento da Operação Furna da Onça para o senador Flávio Bolsonaro. Depois de pouco mais de 6 horas de depoimento aos agentes da Polícia Federal, o empresário disse que trouxe novos elementos para provar as denúncias de vazamento de operações da PF. Então, eu trouxe novos elementos para esse depoimento. Esses elementos foram juntados aos autos do processo, estão com os delegados. O ministro Celso de Mello determinou o sigilo no depoimento do empresário, que vai entregar o celular pessoal à Polícia Federal para uma perícia na próxima quinta-feira. Quem também esteve na sede da PF foi o advogado do senador Flávio Bolsonaro, Frederico Assef, que teve o pedido para ter acesso ao depoimento de Marinho, negado pelo STF. O senador Flávio Bolsonaro nunca teve qualquer informação privilegiada de qualquer policial federal. E uma perseguição da Polícia Rodoviária Federal a um caminhão roubado terminou com um bandido atropelado e outro preso. A ação aconteceu na rodovia Washington Luiz nesta manhã e a carga de botijão de gás foi recuperada pela PRF. E a seguir a gente fala sobre a previsão do tempo em todo o estado. Voltamos já já. Hora de saber como fica a previsão do tempo para quarta-feira em todo o estado com a Desirê Brant da Somar Meteorologia. Boa noite, Desirê. Olá, Yasmin, muito boa noite. Boa noite também a todos que nos acompanham. Agora, a presença de uma massa de ar de origem polar deixa o tempo mais firme no Rio de Janeiro e também mais friozinho, especialmente durante as madrugadas. Agora vamos às temperaturas. A capital fluminense terá uma quarta-feira de tempo firme e bem friozinho, com mínima de 17 graus e máxima que não passa dos 23 graus. Quinta-feira com máxima de apenas 22 graus. E é somente no decorrer do fim de semana que aos pouquinhos volta a esquentar durante as tardes. O Jornal do Rio termina aqui. Muito obrigada pela companhia. E a gente se vê amanhã às 10 para as 7 da noite. Até lá! I'm gonna go get some more.